parte dele, tu matou? Não, ganhei. Você e o porqueiro ali? Ganhei. Ei, mentira, empatou comigo? Não, ganhei, meu filho. Quem matou? Só ganhei. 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 Você tá gozando com você ali? Ganhei. Ganhei de você. Pano enrolando, né, Guilherme? Juninho, pede o pano assim, olha aí, pano, só pra você tirar tudo. Vai pegar aquela no chão, viu? Aqui, ó. Vai tirar o papel do Juninho. Você empatou com o Evandro, né? Bora ver, nós vamos tomar a conta. Vem aqui, ó.
Toda pessoa magra sempre tem. Então, tem que ter. É, isso, mas deve ser só.